Come on!
Você tá filmando pra quem? Você tá filmando pra quem? O Horizonte. Horizonte, é? Bora, marcação, marcação! Chega aí, ali, ó! Vai, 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 vai
raiva. É nós, hein? Hey!
Vamos, Fred! Aperta a pé! Aperta a pé! Aperta a pé!
Matheus! Vamos,
Vai, empurrou! Qual o número, pata aí? As costas, as costas!
Não, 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 só tá bom. Vai, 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 v
Não! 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 Não!
Manda matar. Acaba de matar. Vai embora, vai embora!
Dá mais não, não aparece, ó. Ele tem que ir mudar lá, ó. Ah, mudar lá? Tá certo. Dá mais não, aquele que caiu lá. Vai! Thank you.
Vamos,
vôlei não, mano. Esse é o som. Isso é futebol, não é vôlei não. Ô, Jardel, isso aí, é isso aí. Marcelo! Ô, Marcelo!
Vai, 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 vai
boa. Thank you.